Queridos alunos e alunas, pela primeira vez dentro desse módulo, estamos nos apresentando para fazer uma revisão do nosso conteúdo. Estamos na semana 5, porém passaremos por todos os módulos todas as semanas para poder é, rever o, o conteúdo. Bom, é, voltando para, para a nossa introdução, precisamos entender. A diferença entre o analógico e o digital. Analógico é o nosso mundo real e digital é o mundo dos computadores. Então, o analógico nós vamos ter que traduzir em digital para poder eh, fazer com que os computadores funcionem. E para isso precisamos visitar alguns conteúdos. Por exemplo, a conversão decimal para binário. Decimal do nosso mundo, binário dos, no dos nossos computadores. O digital, então. Usamos o decimal normalmente na nossa vida e isso é comum. Temos lá 5.436,56. Isso é um número decimal. Um número binário que o computador usa seria 10010111,111. Um número binário equivalente a um decimal que nós vamos ver lá na frente. Além disso, Outras bases também existem e nós usamos isso no dia a dia. A base 60 quando estamos falando de hora. A base 7 quando estamos falando de semana. A base 30 quando estamos falando de meses. E assim por diante. Outras bases nós usamos sem que tenhamos a, a clareza, a clareza do, do, do que estamos fazendo. Mas acabamos usando é, outras bases. Então vamos lá. Sistema decimal. Eu tenho a conversão, um sistema decimal como dizia a minha tia Marli lá no primário, né? Eu tenho lá 4 milhares, 6 centenas, 2 dezenas e 9 unidades. O que era isso para a gente naquela época? Eu tinha lá 4 vezes 1.000, 6 vezes 100, 2 vezes 10, 9 vezes 1. Se eu transformar isso em linguagem de engenharia, eu tenho 4 vezes 10 a um dez expoente 3, 6 vezes 10 a um expoente 2, 2 vezes 10 a um expoente 1 e 9 vezes 10 a um expoente 0. Essa é a forma com que compunhamos um número decimal, como compomos um número decimal. E isso então me dá lá 4 milhares, 6 centenas, 2 dezenas. E 9 unidades. Como é que seria isso num número diferente do decimal? Então eu tenho, voltando ao decimal: 4 é um dígito, que é decimal. 6 é outro dígito. 10 é a minha base. E 2, ou 1 um, ou 0, é a minha potência ou posição com que eu estou trabalhando. Isto vale para qualquer base. Troque o 10 pelo 2 e ele vira binário. Troque o 10 pelo 16 e ele vira um hexadecimal. Troque o 10 pelo 4 ele vira um, um quarto. No binário, a exemplo do que tínhamos no decimal, tenho lá 1, 0, 0, 0 1, na base 2 que é Exatamente como decimal, apenas tenho a base diferente. Minha base agora é 2, então eu tenho lá cada bit. Agora eu estou falando em bit porque nós estamos falando em binário. Cada bit tem um peso que é a base elevada a um expoente que é a potência ou a posição com que ele está. Neste caso. 1 vezes 2 elevado a quarta, mais 1 vezes 2 elevado a terceira, mais 0 vezes 2 elevado ao quadrado, mais 0 vezes 2 elevado à primeira, mais 1 vezes 2 elevado a zero. Sempre começando em zero da direita para a esquerda. Qualquer base começa em zero da direita para a esquerda. Estamos falando em números inteiros. Nós já vimos os números fracionários também, que podemos citar mais na frente. Como é que eu transformo um, desse, um binário em decimal, então? Já fizemos isso lá. Olha lá. 1 vezes 2 elevado a quarta, mais 1 vezes 2, mais todas as operações que fizemos aqui, esse número já é um decimal. Olha lá. 2 elevado a quarta, lembramos disso? 16. 2³, 2², 2³, 2 à terceira? 8. 2 ao quadrado? 4. 2 à primeira? 2. 2 elevado a 0, 1. 1. 16, 1, 8, 0, 4, 0, 2 e 1, 1. Então eu tenho lá um número que é 16 mais 8 mais 1. 16 mais 8. Mais 8 mais 1. E isso aqui vai me dar 25. Isso agora na base 10. Então, tá assim que eu faço conversão. Isso aqui, isso aqui é só para a gente lembrar. Aqui então eu tenho o equivalente decimal a esse binário que nós tínhamos aí: 11001. E assim eu faço a transformação de binário para decimal. E se eu tiver outras bases? Como é que eu transformo? Exatamente da mesma forma. Cada dígito ou bit multiplicado pela base e um expoente. Então, o um número hipotético W, Y, X, W, Y, Z na base N vai ser W vezes N elevado a expoente, nesse caso 2, Y vezes N elevado a primeira e Z vezes N elevado a zero. E aí eu tenho um novo número na base 10 daquela base N. Vale sempre. Sempre vale isso. Tá? Basta eu ter uma base e transformo para a base 10, multiplicando assim como tínhamos: decimal, é, milhar, centena, dezena. Eu tenho também para esses novos base. E se eu fiz, quiser fazer o inverso agora? Transformar de decimal para binário. Se na ida para ir de, de binário para decimal eu fiz a multiplicação, é de supor-se que. Eu tenho que fazer divisões para poder, poder fazer a transformação da, do retorno de decimal para binário. Então, são divisões que nós vamos fazer. Então, olha lá, peguei um número 17 na base 10 e fiz divisões sucessivas pela nova base com que eu quero trabalhar. Nesse caso, base 2. Então, 17 dividido por 2 8. 8 dividido por 2. 4. 4 dividido por 2. 2. E assim por diante. Observando os restos que vão ficando aqui. 17 por 2 dá 8 e eu tenho então o um resto 1. Esses restos, esses restos é que vão compor o novo número binário que me interessa. Vou dividir até atingir o valor 0 na divisão. E aí, a partir daí, pego os restos do último para o primeiro até. Uh, o fim para poder ter o número binário. Então neste caso 17 na base 10, Vamos voltar aqui ó, 1 0 0 0 1. Esse é o novo o binário equivalente ao decimal 17. Então transformando 17 decimal em binário eu tenho 1 0 0 0 1. Como é que eu poderia checar isso? Se está certo ou se não está certo? Fazendo o inverso. Pegar o binário e transformar em decimal. 2 elevado a 0, 2 elevado a primeira, 2 elevado a segunda, 2 elevado a terceira, 2 elevado a quarta. E aí eu tenho os multiplicando e vou ver que isso aqui vai me dar 17 de novo na base 10. Decimal. Por que tudo eu estou falando em decimal? É o sistema que nós estamos acostumados. Então é mais fácil fazer as operações. Em decimal, do que em qualquer outra base. Mas nós vamos ver aqui na frente os sistemas binários para somar, subtrair, etc. Vocês já devem ter visto isso. Então, para transformar decimal em uma base qualquer, vale também a regra. Regra geral, pego o número que eu quero transformar na base 10, x, e divido pela nova base até atingir o valor zero. Atingindo o valor zero. Pego os restos do fim para o começo. E aí tenho o um novo valor na base n que me interessa. Tudo isso nós estamos falando para números positivos. E se esses números forem negativos, como é que eu faço? Eu tenho que ter uma representação de números negativos. Esses números negativos podem ter uma representação: sinal, magnitude. E aí o primeiro bit vai ser representativo do sinal, zero positivo, um negativo. Então, o meu número vai de mais 27 a menos 27, se eu tiver zero como primeiro bit e um como primeiro bit aqui, menos 27. Está aqui o 27, módulo e o sinal positivo ou negativo. Se eu tiver uma outra, uma outra representação, complemento dois. O que, que é o complemento 2? É a regra dos 9 nove for, fora que a gente usava lá também no primário, né? Então eu tenho lá o 1, 0, 0, 1, 1, 1, 0 para transformar para a base, para transformar em complemento 2, para transformar em número negativo. Como é que eu faço? T Viro os zeros por uns e os uns por zeros. Opa! E aí é o resultado somo 1. Um, tá? Então eu tenho este número aqui é equivalente a este negativo aqui. Ok? Então eu tenho aí a representação de complemento 2. Complemento 2 é por conta desta soma de 1 um aqui. Nós vamos ver em seguida o complemento 1, um, que é simplesmente a reversão dos bits 0 e 1 por 1 e 0. Complemento 2. Se eu for somar agora, se eu for realizar a soma, estamos falando em aritmética binária. Agora é a nossa soma, as nossas operações aritméticas que estamos acostumados a fazer no decimal, fazendo com binário. Como assim? Zeros e uns, uns e zeros. Atenção, eu só tenho dois símbolos, zero e um. Não tenho dois. Não tenho nenhum outro símbolo, só zeros e uns. Então, aqui, vou pegar 1 mais 0. Quanto dá 1 mais 0? Em decimal, 1. Em binário, 1 também. Está aqui. 1 mais 0? 1 de novo. 1 mais 1? Se eu tivesse em decimal, eu teria 2. Como eu não estou em decimal, é o meu 0 e vai 1. Exatamente quando eu tinha o 9 mais 1 no decimal. 9 mais 1? 0, e o meu vai 1 um. Esse vai 1 um aqui. É o nosso overflow, é dessa, dessa operaçãozinha aí. Então tá aqui: 1 um mais 1 um dá 0 e vai 1. Um. 1 um mais 1, um mais 1. Um agora eu tenho 1 um mais 1, 0. 0 mais 1, um, 1. Um. E veio 1 um de novo aqui. 1 um mais 0, mais 1. Um. 1 um mais 1, um, 0. Veio 1 um de novo aqui. 1 um mais 1, um, 0. Veio 1 um de novo aqui, 1 um mais 1, um, 0 e teve um overflow da minha operação, que está aqui, é o meu estouro. Overflow nada mais é do que aquele estouro que a gente escutava falar na operação, nas operações soma da, da, da operação decimal, tá certo? Overflow, e eu vou usar isso lá na frente. Se eu for fazer. Subtração. Os nossos sistemas digitais, os nossos computadores, só realizam somas. Como é que eu faço uma subtração com somas? Hã? Simples. A menos B é a mesma coisa que A mais o negativo de B. Vimos lá atrás como, causa, como tratar o negativo, não é? Complemento 2. Então vamos lá: complemento 2. 1, 0, 0, 1, 1, 1, 0, menos o valor 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1. Peguei números aleatórios, não peguei nada, nada escolhido, tá? Peguei números quaisquer para a gente poder ver. Este cara, o segundo elemento da operação, eu vou transformar em negativo, como. Fazendo o complemento 2 dele. Pego os 1s, transformo em 0 e os 0s, transformo em 1. Um, transformo em 1. Um. Somo 1 um, e tenho agora o complemento 2 desse número. E aí, tenho então um novo número para poder somar. Somei. 1, 0, 0, 1, 1, 0, mais 1, 0, 0, 0, 1. 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1. É exatamente a operação soma que eu tenho da soma do número negativo, A mais menos B. Se eu quisesse transformar isso aqui em decimal, eu teria aqui 64, 67, 61. Não, desculpem. Desculpem. Como é que eu apago isso aqui? É. Eu tenho então aqui um decimal. Desculpa, eu tenho que pegar aqui esse, esse, esse binário aqui, equivalente, para poder, poder transformar. Né? E aí eu tenho então os decimais equivalentes para poder calcular ali. Em complemento 1, exatamente a mesma operação, só que eu não tenho o soma 1 aqui. E aí o que, que vai acontecer? Olhem esse resultado aqui. Mais especificamente esse bit. Vou voltar para a gente ver o anterior. Olha lá. Exatamente o mesmo número, só que com o último bit alterado. O que, que eu faço? Na verdade eu tive aqui um overflow e esse overflow eu vou somar quando ele ocorrer. Quando ele ocorrer eu somo 1, um, se ele não ocorrer eu somo zero. E aí eu tenho o meu resultado zero. 1, 1, 0, 0, 0, 1, que é equivalente, ou melhor, igual àquele anterior do complemento 2. Complemento 1, um, complemento 2. Bom, visto isso, já sei binário. Tenho zeros e uns à minha disposição e agora eu vou fazer um tratamento matemático todo especial para a álgebra binária. Como que é essa álgebra binária? Eu tenho álgebra de chaveamento e minimização de funções algébricas. Exatamente como na matemática decimal que a gente conheceu, só que aí agora eu tenho algumas operações específicas. Operação lógica E, operação lógica ou. O nosso somado é ou e o nosso vezes é um E agora. Então eu tenho uma expressão X igual a. E, B, E, C, ou A, E, B, ou C e D negado, ou C e D. Então eu tenho aqui toda uma transformação, uma adaptação, um resumo de, da, da minha simplificação da minha função, colocando em evidência, como nós colocávamos na matemática. Simplificando os, os elementos predominantes na operação lógica ou, na operação lógica E, e assim por diante. As regrinhas básicas estão. Opa, fugiu! As regrinhas básicas estão aqui. A E, B ou B está aqui, ó. eu tenho aqui um exemplo, e aí simplesmente o B se sobrepõe às minhas, às minhas ao C, então eu fico com A e B. E assim por diante vou ter a simplificação, uma minimização dessa função algébrica com A e B ou C. Esta função é exatamente essa. Ela está aqui simplificada. Ok? Muito bem. Uma outra forma de representar uma função algébrica é através da sua tabela verdade. Tabela verdade. Colunas com as variáveis de entrada e uma coluna com a variável de saída. Entradas A, B e C e saída X. E eu vou representar onde essa minha função X é 1, com todas as combinações possíveis para A, B e C. 0, 0, 0, 0, 0, 1. Então aqui. Todas as combinações possíveis para A, B e C. E aí, neste caso, X é 1 um, quando A for 0, B for 0 e C for 1. Um. X é 1 um, quando A for 0, B for 1, um, C for 1. Um. Presta atenção no que eu estou falando, olha aqui. 0, E 0 e 1. Um. Já estou dando uma dica. A e B, não A não B e. C Neste caso, não há A 0 B 1 um, C 1 um, e assim por diante. Então minha função X vai ser 1 um, aqui ou aqui ou aqui. A e B e não C. E aí então eu tenho a minha função algébrica saída da tabela verdade. Tabela verdade. Onde a minha função de saída x for verdade, eu pego esses elementos e faço a soma de produtos. Uma outra forma de representação, através de um diagrama lógico. Eu pego, então, a minha função que eu tenho lá, neste caso, entradas a, b e c, saída x também. E aí descrevo a minha função através de um diagrama. Portinhas, nor. Portas AND, portas OR. Não E e OU. E aí vou ter minha função X descrita aqui. Se eu quiser escrever, vou pegar. Não A, E, B, tudo isso E, OU. B, E, não C, e assim por diante até a minha função X. Ok? Continuando então. Tenho os códigos isso vale para todas as, as álgebra booleana álgebra binária funções eh, binárias e aí eu tenho que me adaptar como assim eu preciso de alguns códigos que me representem diretamente a minha o meu decimal agora em binário então vou pegar aqui dois códigos aqui código gray que tem uma característica só muda um bit entre, entre elementos vizinhos. Então aqui, esse número do próximo só muda um. Como é que eu transformo para código gray? Pego o meu número original, desloco uma casa à direita e somo com esse, desprezo o menos significativo e somo simplesmente com o exclusivo. Nós já vimos lá o exclusivo lá na introdução. Lembra-se disso? Então, o exclusivo nada mais é do que o meio somador. O meio somador é aquele que não tem o vai 1. Tá? Então, 0 mais 1, 1. 1 mais 0, 0. Se fosse um somador, teria o vai 1. No meio somador, eu não tenho esse vai 1. Então, 1 um mais 1, 0. 1 mais 1, 0. 1 mais 0, 1. 0 mais 0, 0. 0 mais 1, um, 1. Um. E repito simplesmente o mais significativo. E aí eu tenho o código Gray equivalente ao binário que nós propusemos ali. Ou então um BCD, Binary Coded Decimal, um decimal codificado em binário. E eu tenho a representação direta binária daquele meu decimal. Pego o 4 e transformo em binário, pego o 5, transformo em binário, o 0 transformo em binário e o 8 transformo em binário. E tenho então um binário codificado decimal, 4508. E aí eu tenho, então, o, o meu BCD. Se eu tiver que simplificar as minhas expressões booleanas, lembra lá da nossa expressão que tinha lá uma, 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 um grande número de, de variáveis e uma expressão grande que virou lá duas A e B ou C? Eu posso fazer isso através do mapa de Carnot. Como assim? <coughs> Mapa de Carnot, variáveis a, b, c e d, e eu coloco numa posição de tal forma que eu consiga agrupá-los e ter a minha função descrita por uma única variável, por exemplo. Neste caso, a minha função é verdade para esses oito elementos. Para os oito elementos inferiores da minha tabela. E aí então eu tenho, enquanto eles forem vizinhos, em, em números que sejam potência de 2, 2, 4, 8, 16, 32, <coughs> eu posso agrupá-los. Nesse caso, o que, que os oito elementos têm em comum? Esse cara aqui, ó, Hora é 1, um, ora é 0. Está fora, não entrou. Esse cara aqui, hora é zero, hora é um, hora é um, hora é zero. Está variando, também não entrou. A variável A, hora é zero, hora é um. Também não entrou. Olha só o que aconteceu com a variável C. É a única que se permaneceu constante. <laughs> então, esse grupo representa exatamente a variável C. Onde a minha variável C for um, a minha função. X vai ser 1 um aqui. É isso que está escrito aqui. Então, essa minha função, se fosse uma função X, ela seria igual a C simplesmente. Do, desses circuitos, de, fazendo associação das portas lógicas, etc., eu tenho então os circuitos, os bloquinhos básicos que vão nos ajudar à frente. Eu não preciso toda hora ficar fazendo somador, não preciso toda hora ficar fazendo codificadores. Então eu tenho circuitos básicos que me fornecem a estrutura básica de, por exemplo, um somador. Soma A1 com A2 com A3 e um vem um da minha posição anterior e me dá a somatória e o meu vai um para o próximo estágio. Então eu uso um bloquinho para somador. Nós já fizemos exercícios sobre isso. Outro bloquinho aritmético que é interessante é o comparador, eu tenho lá a minha variável a com 4 bits, a minha variável b com 4 bits e aí eu tenho como saída se a é igual a b, se a é maior do que b ou se a é menor que b, então não preciso descrever isso em novas funções. E assim vamos para os codificadores, eu quero codificar uma, uma, as variáveis de entrada a, b, c e d, quero saber a é 0, B é 1, um, C é 2, D é 3. Então, aqui vai sair. Se for X0, zero, Y0, zero, eu estou me referindo à variável A. Eu estou codificando a variável A com um binário que está ali. Esse codificador é de 4 para 2. 4 entradas, 2 saídas, X e Y. Em inglês, encoder. O caso inverso, o decodificador, recebi isso. Aquelas saídas X e Y, 0 e 1 agora. Estou falando de 1. Não é? Variável A. 0, B1, C2 e D3. Se X for 0 e Y for 1, é a minha variável B que vai estar assinalada com o nível lógico 1. Ainda dos circuitos básicos, os codificadores e multiplexadores, então agora eu tenho multiplexador. Eu tenho uma única saída e quatro entradas. Essas quatro entradas vão estar na saída uma a cada instante, de acordo com o meu índice de seleção. Se a minha seleção for 0 e 0, eu seleciono a minha entrada zero e assim por diante. É o chaveamento, é o meu seletor de canais. Então eu tenho o seletor aqui selecionando 0, 1, um, ou 2 ou 3. E a minha saída correspondente a essas, a essas entradas. LETES e flip-flops. Saímos então dos circuitos combinatórios ou combinacionais e vamos agora aos circuitos sequenciais. E a partir daí, é nesse instante, é nessa semana que nós estamos, semana 5, LETES e flip-flops. Vamos lá. Temos os tipos flip-flops SR, JK, D e T, com o esqueminha Diagrama de, de quadrinhos e suas tabelas características. Então, só para a gente terminar para o intervalo, temos então assim: flip-flop SR, tabela característica, tabela de estados. Tabela característica, entradas SR, saída no estado, num tempo n mais 1. É a saída anterior, 0, 1 ou não posso. E aqui eu tenho. A saída atual e a próxima saída. O que, que eu preciso colocar em ESR para que isso aconteça? Vamos ver só para os outros flip-flops: JK, tabela característica, tabela de estados. E isso é que eu vou usar para fazer contadores, para fazer memórias, que é o que nós vamos ver, que vocês vão ver lá na semana 6, semana 7. Tabela característica do flip-flop: D, dados, unidade básica de memória. Então, a partir daqui, entrou zero sai zero entrou 1, um, sai 1, um. fica armazenado então aqui eu tenho unidade básica de memória e aí o tempo também está aqui na nessa operação e por último flip flop T que é a variação do clock né que nós já vimos aí em algum lugar e tenho então tabela característica e tabela de estados muito bem então agora eu acho que vou pedir para gente Cinco minutos para a gente poder descansar um pouquinho e voltamos para ver mais um, um um pouquinho daquilo que nós vamos ver na semana 6 e 7, antes de, de, de terminar para as nossas questões que virão aí. Confira agora onde sintonizar a Univesp TV em sua cidade. Canal 2.2. Canal 3.2. Canal 4.2.

treze ponto dois canal quatorze ponto dois canal dezenove ponto dois canal vinte ponto dois

Vespe TV, um canal de educação à distância, nunca levou você tão longe. Olá, novamente alunos, voltando então do nosso intervalinho. Espero que tenham se recompostos da quantidade de informação que nós vimos. É, e vou agora passar por, por, pela, pelos conteúdos da semana 6 e 7, fazendo uma, uh, um, um avanço da, daquilo que vocês verão. Então, dos flip-flops, let's e flip-flops, a partir daí então estamos falando de circuitos sequenciais, onde o tempo. É a variável que nos interessa também, tá certo? As minhas saídas dependem das entradas e também das, do, das variáveis das saídas anteriores. Então vou pegar aqui os registradores, aqueles, aqueles circuitos onde eu armazeno informações, desloco informações. E tenho lá circuitos onde entrada e saída são em série, eu entro com a fileirinha. De zeros e uns e saio com fileirinha de zeros e uns, sai todo mundo em fila. Ou então, entrada e saída em paralelo. Entra todo mundo junto, sai todo mundo junto. Ou então, misto disso. Eu entro em série e saio em paralelo. Isso é importante quando eu vou falar em transmissão de sinais, transmissão serial, transmissão paralela, conectar uma impressora, conectar uma, uma rede de internet, transmissão serial. Uma transmissão paralela de impressora. Então, os registradores são circuitos sequenciais que têm uma variável tempo, estado atual e próximo estado, ou é, o, o tempo que isso envolve. É, Para fazer a síntese desses circuitos sequenciais, eu vou usar as tabelas de estados que nós listamos lá nos flip-flops. Que nós tivemos aqui, SR, JK, D e T. D de data, dado, T de trigger, de pulso. Então as tabelas de estados vão ser usadas nesse instante. Peguei um circuito contador, que também é, é o primeiro item da, da, da semana 7. Um contador que usa flip-flops D, 2 e que tem em sua entrada D a combinação de Q1 e Q0 e que tem na sua entrada. D0 a combinação só da saída. Vejam, a minha saída faz parte da entrada, as minhas saídas fazem parte da entrada. E eu tenho uma coisa aqui chamada clock, relógio, que vai me dar exatamente o tempo onde essas alterações vão acontecer. Cada clock eu tenho uma modificação. Então eu peguei aqui a síntese da função D1, que é Q1 ou exclusivo Q0. E D0 que é o não Q0. Como é que isso funciona na tabela de estados? Vamos ver. Estado atual, próximo estado. E o que acontece com as entradas? Então quando a minha. Só voltar aqui para a gente pegar as funções. Lembrar, Q1 ou exclusivo Q0, D0 ou não Q0. Então Q1 ou exclusivo Q0 e o não Q0. Para D0 e para D1. Quando a minha entrada, quando a minha saída nesse instante for 0 zero e 0, zero, Q1 igual a 0 e Q0 igual a 0, o que, que acontece com os Ds? D1, Q1 e não, ou exclusivo não Q0, 0 ou exclusivo 0, dá 0. Zero. E o D0 é o não Q0, não Q0 é 0, agora ele é 1. Um. Se eu pegar a tabela característica do meu flip-flop D, olhar lá atrás, eu vou ver que entrou 0, sai 0, entrou 1... Entrou um, sai 1. Um. Entrou 1, um, sai 1. Um. Então assim sucessivamente. Qual é o próximo estado dessa minha função? Era 00, zero, zero, agora é 01. Um. Vou no 00, zero, zero, vou no 01. Um. Tá aqui ó, 01. Um. Vou no 01. 01, o que acontece? 1 um, de novo, que é 1 um, ou exclusivo que é 0, que não quer é 0. Um 1 e 0. E aí vou ter o meu estado 1 um e 0. E assim por diante. Para até ter. Então, esse cara é um contador que conta 0, 1, 2, 3 e retorna a 0. Então, é um circuito sequencial, contador 0, 1, 2 e 3. Ok? Então, isso eu consigo fazer qualquer contador, qualquer sequenciador, e isso começam a dar os meus. Barramentos de endereço de computador, as minhas contagens, a unidade de tempo que entra em moda aí. E por último, eu tenho lá os bloquinhos de memória. Com os registradores eu faço memória. Então eu vou pegar uma memória um bloquinho pronto, uma memória de quatro endereços com quatro dados, quatro bits de dados cada uma. Então essa memória é uma memória 4x4. E aí eu posso fazer 4 por 8 8 por 4, 8 por 8, 16K por 16K, 1 GB por 1 GB, quantas eu quiser. Se eu colocar duas dessa em paralelo, essa aqui eu tenho quatro linhas com oito endereços: quatro aqui e quatro aqui. D0 e D4 a D8, a 7. D0 a D3. Se eu quiser fazer oito linhas de endereço com quatro dados. Da mesma forma, vou pegar, só que agora insere quatro linhas mais quatro linhas e os dados vão estar juntos de 0 a D3. E assim por diante, quantas eu quiser. Muito bem, eu com isso agora encerramos a nossa revisão e agora estou aberto às perguntas. E já temos uma pergunta da aluna Amanda que nos pergunta aqui. Quando eu vou fazer o complemento 2 do número negativo, o bit de sinal também é invertido? Amanda e alunos, eu não faço complemento 2 de número negativo. Eu faço complemento 2 do número que eu quero transformar em negativo. Então, o bit sinal, eu não posso ter o complemento 2 de sinal e magnitude. Tá bom? Então, o complemento 2 é para transformar o número em negativo e não transformar o negativo... Novamente em negativo. Rogério, por que, que a última linha da tabela verdade dá zero? Qual tabela verdade? Vamos imaginar aqui. Deixa eu ver. A tabela verdade, a última tabela verdade. Essa, desculpa. Imagino que seja essa aqui, Rogério. Então, olha só. Eu supus uma função x que tenha valores 1 para essas três linhas. Então, a minha função foi dada como sendo 0 na linha 0, 1 na linha 1, 0 na linha 2, 1 na linha 3, 0 na linha 4, na linha 5, 1 na linha 6 e 0 na linha 7. Então, na verdade, essa é a definição. A minha tabela, o meu valor x, foi dado 0 para a última linha, se é essa tabela. Ou, se não é essa tabela, qualquer tabela que você fizer e, e, com os valores eu não peguei uma função diferente de eu pegar uma função e traçar a tabela verdade dessa função tá eu se eu tiver essa função aí eu vou calcular os valores de x para poder fazer os meus valores tá é, então é essa a função da, da, o zero que está aqui ele não é zero ele é simplesmente um número que eu coloquei ali e tem a pergunta da Amanda também falando um pouco, para falar sobre o código de Golay. Amanda, eu vou pedir para gente não, não falar, porque como eu não preparei nenhuma transparência, eu posso, pode estar complicado a explicação, tá? Então eu respondo isso para você no, no, via sistema, ok? Só para a gente poder ter a linha de raciocínio aí para não, não perder, tá bom? É, estou à disposição para vocês de qualquer assunto que, que possa ser referente a circuitos lógicos. É, não tendo mais perguntas, não temos mais questionamento. Eu vou encerrar nossas atividades, nossa revisão e me colocar à disposição de vocês para via os nossos canais disponíveis para que possam tirar dúvidas ou qualquer coisa que o valha. Estou à disposição. Obrigado pela atenção dispensada, pelo tempo que tivemos juntos aí. E estou à disposição muito obrigado obrigado ao universo também.